Agora vem a 144, 146, vem seguida. Alô, Felipe Belém, já pega pra correr. Vamos lá, Dudu. Vamos lá, a pista tá livre. A dupla aqui pra pista aqui, vai agora. Só tem essa chance agora pra descer o boi, vamos embora. Bora. Felipe Belém, vem seguida. Prepara aí a vez, agora vem. É, Marcelo Barbosa já prepara pra volta aí. Aí depois já desce, trabalha dupla, vem Felipe Belém, dupla que vira a pista agora. Vai o boi. Ô, Amarelão. Amarelo, Alan tá indo pra barraca, Amarelo. Vai pra faixa leve da carga, Novel. Valeu, boi. Deu um boi pra repor, confere. Aê, valeu, boi. Ok.